o último vídeo desse negócio de música aqui. O último vídeo vale tem três músicas. Foi nesse último vídeo eu vou fazer as três músicas. Não importa se deu os três minutos. E ainda tem lá aquela mulher. Então esse aqui é o penúltimo. Porque eu tenho o da mulher ainda. Eu vou fazer o do homem e o da mulher. Terminou a primeira. Dois minutos. Tava vendo dois. Esse aqui já ficou mais difícil. Não, o terceiro ainda é mais difícil. O terceiro nunca vai se encerrar. Agora é esse aqui. Esse aqui eu admito, velho. Esse aqui eu nunca passei sem errar. Esse aqui eu nunca passei sem errar, velho. Esse aqui eu sempre errei. Não, tá muito mais rápido do que o normal. Isso aqui foi cagada, viu? Isso aqui tá foi cagada demais. Na vida, linda, nossa. Tita, tata, tita. Sim, mas erramos. Esse dificultinho aqui embaixo do no máximo de combo. Então salvo, eu vou fazer. Não, vou fazer na mulher agora mesmo. Tick, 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 tick.
tá? Esse vídeo vai ter corte, porque senão fica muito grande.